Olá, eu quero recomendar a vocês hoje um vídeo que se refere a uma palestra proferida pelo filósofo Paul B. Preciado, cujo título é uma pergunta, uma indagação, A Morte da Clínica. Nesse vídeo, Preciado faz uma passagem que eu considero ao mesmo tempo fundamental e muito difícil de ser feita do ponto de vista conceitual, com um agravante. Para fazer essa passagem é preciso ter um conhecimento historiográfico relevante, o que não é pouca coisa, porque ela se dá num período relativamente longo do tempo e tem uma série de recortes, vamos dizer assim, que é difícil para quem não tem um domínio, de fato, de pesquisa, sobre o tema. Ainda assim, qualificado esses dois riscos, um conceitual e outro, na verdade, de pesquisa, eu quero tentar fazer a passagem que o Preciado faz no vídeo com vocês, porque isso me parece uma coisa muito significativa para a gente entender o lugar que nós ocupamos na sociedade contemporânea. Então, vou fazer essa passagem de modo apenas conceitual e vou evitar falar de datas, porque não tenho segurança sobre elas, tá certo? Bom, começo aqui então o desenvolvimento da ideia, né? O grande pano de fundo é o desenvolvimento capitalista, né? E uma disciplina nova que tenta, de algum modo, compreender como é que ele se processa. Ou seja, estamos falando do surgimento da economia política. Para lembrar, o marco fundacional da economia política é um livro de Adam Smith, que, mal traduzido para o português, se chama O Inquérito sobre a Riqueza das Nações. Esse me parece ser o grande tema dessa disciplina nova, pelo menos nos seus primórdios, né? Bom, existe uma série de escolas econômicas que pensam esse tema, mas o fato é que, talvez mais propriamente na França, emerge uma grande questão que decorre dele, né, que é a população. Até onde eu saiba, a população é um tema novo, né? É uma questão nova, porque ela não existia enquanto tal até então, né? Havia o povo, os povos, as raças, mas a população é uma grandeza conceitual nova. E o que se apresenta para as escolas de pensamento econômico que se dedicaram a esse tema, né? É uma coisa da seguinte ordem: a população, ou ter uma população pujante, seja quantitativamente, seja do ponto de vista da sua qualificação para a atividade industrial, é um elemento fundamental para o desenvolvimento capitalista, né? E, portanto, trata-se para cada um dos estados nacionais que já estão constituídos a essa época, fazer uma boa gestão da população, desenvolver técnicas, né, que permitam fazer com que essa população não apenas se reproduza, mas que tenha uma qualidade laboriosa, vamos dizer assim, relevante, tá certo? Bom, outra coisa que acho que é importante dizer: talvez seja essa a primeira vez que se pensa uma grandeza que reúne coletivos humanos do ponto de vista estritamente biológico, né? Ou seja, trata-se mesmo de melhorar um plantel, né? Como uma massa como gado que precisa ser aprimorado, vamos dizer assim, né? Do ponto de vista biológico, né? Em sentido mais estrito. Bom, é neste grande pano de fundo que emerge, acho que a principal questão do Preciado no vídeo ao qual eu estou me referindo, né? Ou seja, a ideia de que a sexualidade é segunda com relação às técnicas de governo que se apresentam nesta época que estou me referindo e que envolvem a gestão, o governo das populações, né? Bom, o que isso significa dizer, desdobrando essa lógica, né? É que, pela primeira vez, há uma subordinação do sexo e da sexualidade à reprodução, mas não no registro moral ou religioso. Isso passa a ser uma predicação, vamos dizer assim, econômica em sentido estrito. Ou seja, interessa aos estados gerir a população de tal sorte que ela seja numerosa e laboriosa, né? E, portanto, o primeiro elemento a se considerar é a sua reprodução. E para que a sua reprodução seja adequada, ou seja, no nível das necessidades do desenvolvimento capitalista, há um privilégio das relações heteronormativas, ou seja, as relações que produzem crias, vamos dizer assim, né?
E, ao se postular isso, é feito um recorte, de tal sorte que todas as outras práticas sexuais existentes desde sempre, né, elas passam não só a ser mal vistas, vamos dizer assim, mas passam a representar um perigo objetivo ao desenvolvimento populacional. Né? Não é um acidente que, mais ou menos por esta época, que emerge, começa a emergir a população como questão econômica, aparecem, eu acho que também na França, a princípio, os ditos hospitais gerais, nos quais se confinavam todos aqueles que não respeitavam de algum modo, ou que punham em risco, de algum modo, as relações propriamente heteronormativas. Né? Então, doentes mentais, sifilíticos, pessoas com doenças venéreas, homossexuais, delinquentes das mais variadas naturezas, eram ajuntados em uma instituição que os segregava do restante da população. Né? Esse é um elemento muito, muito interessante de se observar. Mas não é só. Né? O que Preciado chama atenção é uma outra coisa interessante, é que, obviamente, nesse momento, o desenvolvimento capitalista está se dando ali no núcleo europeu, propriamente dito. Né? E, portanto, quando se pensa no desenvolvimento da população de cada um dos estados, emerge como degradação, degeneração, as populações não brancas. Né? Então, os corpos que negros, ou as populações originárias aí por diante, são vistas também elas, pensada a Europa, né, como uma região fechada sobre si mesmo, pensada do ponto de vista dos estados nacionais, francês, inglês, holandês, e por aí vai, alemão, né, elas são vistas também como ameaças a essa a população que se pretende criar com a melhor qualidade possível, tá certo? Veja que uma coisa interessante, esse raciocínio, ele é um raciocínio já que antecede uma outra disciplina, mas ele guarda uma relação com ela, né? As preocupações da eugenia, de alguma forma, dão conta dessa demanda também, tá certo? E a gente sabe onde isso foi dar, né? Fundamentalmente no Estado Nacional Socialista, né? No nazismo. Já encaminhando aqui uma finalização da minha fala, né? É muito interessante que a proposta do Preciado cria uma espécie de um bestiário, né? Tudo aquilo que é perigoso, que é degenerado, que é contraproducente com relação à heteronormatividade, né? E ele faz uma pergunta, então, né? Ok, como é que se resiste a essa lógica de poder, né, que conforma como norma, como única norma aceitável, a heteronormatividade, né, que, portanto, exclui não só aquilo que não a obedece, enquanto tal, como princípio, mas também tudo aquilo que é divergente do ponto de vista da raça pretendida, adequada, mais produtiva, e por aí vai. Ele propõe uma aliança justamente entre essas categorias as mais díspares possíveis, tá certo? Quer dizer, ou seja, doentes mentais, enfermos, homossexuais, perversos, enfim, uma grande aliança para fazer face à heteronormatividade. Né? E propõe isso como uma questão de fato política de primeira grandeza. Não quero discutir aqui se a correção ou não da tese, mas ela me parece realmente muito interessante, porque o mundo que nos propõe, né, o modo de produção capitalista, vamos dizer assim, né, tem vários problemas, mas um deles é justamente esse grande ônus que se coloca sobre a sexualidade humana, né, é quase que tornando pecaminosa práticas que não são muito bem vistas, tá certo? Acho que é alguma coisa que vale a pena pensar. Eu sei que existe uma série de pessoas que são bastante conservadoras com relação a isso, mas é preciso pensar, porque isso coloca em questão o nosso lugar na contemporaneidade. Né? Que lugar é esse? Né? Como é que as nossas subjetividades são formadas? Para que finalidade? Né? O que nos onera? Por que nos onera? É possível resistir? Né? São questões interessantes que são despertados a partir dessa fala do Preciado, tá certo?
Bom, termino por aqui, espero que vocês gostem mais do vídeo, inclusive, do que da minha fala, porque acho que é uma palestra muito interessante essa do Preciado, e fico aqui no aguardo de um próximo encontro nosso no canal, tá bom? Um abração para todo mundo, até uma próxima, tchau, tchau.